Ilha do Maranhão. Nós vamos nos ater ao meio ambiente da ilha de São Luís, que envolve toda essa região com as cidades de São Luís, Passo do Lumiar, São José de Ribamar e Raposa. Esse conglomerado com mais de 1,5 milhão de habitantes, hoje denota a grande necessidade de um planejamento nesse meio ambiente, principalmente no que concerne à água. A água é porque é vida e movimenta tudo. Quando era criança não tinha mais, existia fartura aqui, agora hoje em dia não existe mais, tudo é difícil. Pega peixe até com a mão, hoje nem com a rede não está vindo peixe. Os técnicos já vieram e já falaram que a gente tem possibilidade de perder isso aqui. E o que não pode se combinar hoje, num ambiente fechado, restrito, que é uma bacia, uma ilha, é água e resíduos. Esse é o binômio inaconselhável. Eu tenho 35 anos de lixão, porque eu não posso dizer aterro sanitário, porque não é um aterro, é um lixão. 35 anos de lixão. Estou nessa luta até quando Deus quiser. Sai um líquido do lixo, chamado chorume, especialmente numa área permeável como a nossa ilha, e vai atingir o lençol freático e contaminar as águas subterrâneas ali da região. Há mais de 14 anos que se joga lixo naquele lugar, então imagine a quantidade de lixo que já tem ali. Aquelas seringas de hospital, tudo com sangue, vem cavalo morto, vem cachorro morto, vem tudo. Na mosca, mosquito, toda coisa, e a caatinga, tudo perturba. O que as pessoas não querem é o lixo na porta da sua casa. Mas se ele vai para um lixão e vai causar um dano ambiental, vai criar problemas para os lençóis freáticos, isso tudo não tem sido a preocupação da maioria das pessoas. Está na hora da sociedade acordar, o poder público acordar. Esse lixão é uma agressão. Aquilo ali vai irradiar para o resto da cidade. E, portanto, haveria de forma generalizada uma epidemia, causando mortes de modo geral.